Voltamos, gente, e voltamos com a personalidade artística, a terceira dica da personalidade. Vamos lá? O nome dele é Raimundo. Raimundo, quem é você? É cantor? É ator? Apresentador? Escritor? Poeta? Raimundo se identifique. Segunda dica. Raimundo tem ascendência libanesa. E Raimundo, assim como a Joelma, nasceu em Belém. Será que ele é amigo da Joelma? Será que ele dança um gingado gostoso como a Joelma? A gente vai saber só no final do programa. Calma, podem pesquisando à vontade, porque chegou aquele momento da gente se deliciar. Tem mais papo bastidor. Calma, eu sei que vocês estão ansiosos para saber as novidades do bastidor. Calma, que tem mais. Porque agora é aquele momento de você pegar o seu caderninho, pegar a sua caneta, seu lápis e anotar o quê? As dicas de gastronomia. Está no ar o nosso quadro Papo Gourmet. Roda a vinheta. Está no ar o nosso quadro Papo Gourmet. E a pedido da galera de casa, todo mundo pede, segue ele no Instagram, me segue, segue o Som de Papo, e pediram para ele preparar um sanduíche vegetariano. Então, Cristiane, olha a responsabilidade. A galera quer saber a receita desse sanduíche vegetariano. Eu vou pedir licença para vocês aqui, gente, que eu vou pegar o meu caderno para anotar. Enquanto isso, Cristiane, fala aí como é que a gente vai cozinhar, preparar esse sanduíche especial que você vai preparar para a gente agora. É com você. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Chegou o dia do nosso encontro, hoje numa bancada diferente, digamos que nossa segunda cozinha. E aí, já estavam preparados aí em casa, caneta e papel na mão para anotar mais uma receita? Hoje estou trazendo para vocês um sanduíche vegetariano, delicioso, e já vou adiantar aqui para quem é vegano, só mudar o pão que eu vou falar para vocês daqui a pouco, qual pão que vocês podem usar, e ó, fica tudo perfeito, tá? Deixei adiantado aqui nossos insumos, vou mostrar aqui para vocês que eu grelhei a abobrinha, ó, tá bem grelhadinha. Tem berinjela também grelhada, só um salzinho e azeite, tá bom? E uma pimentinha do reino. Tomate também, que é um dos ingredientes. Tem a rúcula aqui bem fresquinha. O que vocês precisam aprender hoje? Porque esses itens aqui é bem fácil de fazer em casa, né? Cortar bem fininho e grelhar na frigideira antiaderente. Vamos fazer uma pastinha de azeitonas preta, tá bom? Vou colocar aqui a azeitona preta. Reservar aqui. E aí mistura o azeite e é só bater, nada mais, não precisa de tempero. A azeitona, como ela é em conserva, ela já tem um salzinho, já é temperada, né? Só uma batidinha para misturar tudo. Vou deixar aqui reservado, estou esquentando minha frigideira. Pessoal, vegetariano. Então vou usar um pão de forma tradicional. Vamos dar uma selada nesse pão, porque senão vai ficar muito bolo no nosso sanduíche, tá? Vamos trazer uma crocância. E para quem é vegano, a dica é para vocês fazerem com focaccia, viu? Porque não vai proteína animal. E aqui, para não demorar muito, eu vou tirar um pãozinho adiantado e o outro vai continuar aqui selando, tá bom? Só para a gente ganhar tempo. Pego essa pastinha de azeitona. Ó, é só para temperar, a gente passa aqui dentro, tá? Pessoal, pode usar a criatividade. Ah, quero usar um queijo branco? Pode sim, tá bom? Qualquer tipo de queijo pode ser usado, fica muito bom, já fiz, viu? Passo uma pastinha aqui. E aqui é a hora de montar. Coloco o tomate. Vou colocar 2 rodelas de tomate. Vamos colocar nossa berinjela. E aí pessoal, Cris, qual a quantidade correta? Vai a gosto. Tem gente que gosta mais de berinjela, outros gostam mais de abobrinha. Colocar a abobrinha aqui também. E uma dica que eu dou, porque eu sempre falo para vocês da apresentação, é que depois que tiver montado o sanduíche, a gente vai dar uma cortadinha nas laterais para deixar uniforme, tá? A nossa apresentação. Então é só isso aqui mesmo. Vamos colocar a rúcula, que já está limpinha. Vocês sabem que nossas receitas sempre são práticas, né? Então, para poder fazer em casa e não ter desculpa. Rúcula, a quantidade que vocês acharem melhor. Opa!
Vamos fechar. Já tá bonito nosso sanduíche, ó. E aí, quem quiser servir assim, pode servir, mas eu vou cortar a lateral dele aqui. A paradinha aqui na lateral. Fazer um acabamento. Cortar aqui também. Que aí todos os ingredientes ficam iguais aqui dentro do pão. Deixa eu dar uma quebradinha. E aí, eu vou cortar ele na diagonal, né? Mostrar pra vocês como que fica aqui dentro. Olha quanto fica bonito. Dá vontade, né? Então, alimentação saudável e ó, deliciosa. Vou pegar nosso prato aqui. Posso deixar ele aqui na frente. Colocar um pedacinho. Colocar o outro pedaço. E aí eu quero que vocês dêem uma olhadinha no nosso pão. Agora tá mais quentinho, né? O ponto certo do pão, olha qual que é? Esse daqui, tá? Então ficou douradinho e fica mais crocante. E a nossa receita de hoje fica por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Façam em casa, aguardo a dica para vocês e até a próxima receita. Tchau, tchau, gente! É isso aí, gente! Mais uma dica do nosso chefe Cristiane. Cristiane que já está fazendo uma longa história aqui no Som de Papo. 2 aninhos, hein, Cristiane? Eita, que é a nossa parceria de sucesso. E já sabem, sigam o chefe Cristiane. Podem pedir sugestões, manda para o nosso Instagram o que você quer que Cristiane prepare aqui. Que a gente vai estar mandando para ele preparar com muito carinho, muito amor. E agora chegou aquele momento que todo mundo adora. O momento de você contar a sua história. Então vamos rodar a vinheta que está chegando na área, o nosso Clipe VIP. Roda! Tá no nosso Clipe VIP e vamos lá para a história, gente, que para decorar foi, ó, tem um texto ali enorme. Mas vamos lá, se eu sou um bom intérprete aqui. Bem, uma amiga minha, telespectadora, né, porque todos os telespectadores são meus amigos. Bem, ela mora em São Paulo. Decidiu na década de 90 vir para a Bahia. Ao chegar em Salvador, ela soube que estava rolando uma vaquejada no interior, a famosa vaquejada de Serrinha. Bem, ela vai, pega uma excursão e o destino dela, Serrinha, interior da Bahia. Para quem não conhece, a propaganda está feita aqui. Quem vem conhecer o interior da Bahia, Serrinha. Tradicionalmente conhecido pela sua vaquejada. Quando chegou na vaquejada, pronto, com umas coisas, saiu com as amigas, e aí ela pega de noite, vai para o show, começa a dançar, toma aqui um licor, uma cerveja, mistura aqui, mistura ali, toma todas, e aí aconteceu o quê? Ela dá de cara com o cowboy. E ela, por sinal, gente, ela se identificava muito com uma personagem de uma novela da outra emissora, que se chamava Malu. Lembra dessa novela? Passou até recentemente, né? Mulher e Jareia. Posso falar, né? Também sou fã da novela, Mulher e Jareia. E a Malu, todo mundo sabe que casou com o cowboy. Pois é, olha a história dessa menina. Veio de São Paulo, da Bahia, Serrinha, vaquejada de Serrinha. Pronto, tá. Tá lá, tomou todas, aí ela olhou o cowboy dela. Aí conhecia, começou a bater papo, ela já chumbada, ele também chumbado e tal. Começa lá, beijinho pra cá, beijinho pra lá, abraça pra cá, abraça pra lá. Os dois não conseguiram voltar para casa aonde eles estavam hospedados. Ela em uma excursão, ele em outra excursão. Acabou que os dois lá tomaram todas e dormiram no início, na entradazinha da cidade, perto de uma casa. No dia seguinte, já no mesmo dia, né? Porque já era madrugada, no mesmo dia, ela acorda, olha pro lado e diz, meu Deus, onde é que eu tô? Aí quando ela se deparou, eita, peraí, tenho que ir para casa. Aí começa, procura aqui, procura ali, procura aqui, procura ali. Aí achou, e geralmente é colégio, que o pessoal aluga ou é a casa. Bem, ela achou onde ela estava. Foi lá dormir, nesse sono dela, ela sonhou tanto com o cowboy, pronto. Achou que naquela noite iria encontrá-lo de novo. Ela rodou a praça toda, tudo, nada de achar o cowboy. Passou a segunda noite, nada de achar o cowboy. Na terceiro dia, já era o dia da excursão e ir embora. Ela decidiu, então, bem,
vou comer alguma coisa, né? Deixar lá as coisas dela prontas. Aí pronto, o pessoal foi arrumando o ônibus e aí ela foi procurar alguma coisa para comer. Aí ela, nada maior, não vou embora sem achar o meu cowboy. Aí ela foi procurar o cowboy. Tal. Nisso aconteceu o quê? O tempo. Não é o tempo do programa não, é o tempo dela. Ela perdeu a excursão. A excursão não, né? Ela perdeu o ônibus foi embora. Quando ela volta, cadê o ônibus? Aí ela procura, perguntou, não, o ônibus já foi. Saíram e esqueceram, coitada. Aí ela entrou em desespero. Imagina, a mulher de São Paulo, no interior da Bahia, mal conhecia a Bahia, mal conhecia o interior baiano. Olha a confusão que deu. Aí tinha uma daquelas topics, né? Aí pegou, passou, e aí ela disse, bem, posso ir. Quando ela entra na topic, ela encontra com quem? Com o cowboy. Mal ela olhou o cowboy, ela não tava chumbada não, viu? Ela pegou, agarrou o cara, tacou um beijo, pronto. Isso desenvolveu-se um relacionamento, né? Ela morando em São Paulo, ele morando em Salvador. Trocaram no telefone e tudo. Passou-se 3 anos, ele consegue um emprego em São Paulo. Isso, ela foi receber uma amiga no aeroporto de São Paulo. Quem chega no aeroporto de São Paulo, e depois de 3 anos, eles se reencontram e hoje eles estão casados e com 3 filhos. E esse momento da história deles foi marcada por uma música de uma banda que eu sou fã de carteirinha. Mastruz com Leite. Meu vaqueiro, meu peão, pra vocês. Já vi montada em seu alazão, chapéu de couro, laço na mão. Seu belo charme me faz cantar. No rosto um grande lutador que trabalha com calor, com toda a dedicação. Como é que é, moçada? Conquistou meu coração e valeu, boi. Ó meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração na pista da paixão e valeu, boi. Teu amor, valeu, boi. Teu calor, valeu, boi. Ter você, valeu, boi, meu vaqueiro. Teu amor, valeu, boi. Teu calor, valeu, boi. Ter você, valeu, boi, meu vaqueiro. Segura, Mastruz. Só não machucar. Chapéu de couro, laço na mão, seu belo charme me faz cantar. No rosto um grande lutador que trabalha com calor, com toda a dedicação. Na pista da paixão e valeu, boi. Ó meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão me valeu, boi. Eu estou sempre onde ele está, vovó vaquejada a qualquer lugar. Eu vou seguindo meu peão. Seus braços fortes, sua cor, vaqueiro eu quero teu calor. Em teus braços quero estar. Ó meu vaqueiro, conquistou meu coração. Na pista da paixão me valeu, boi. Ó meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão me valeu, boi. Teu amor, teu calor, valeu, boi. Ter você, valeu, boi. Meu vaqueiro.
forte lutador que trabalha com calor. Eu posso deixar só com vocês. Escuta essa voz linda de vocês. Na pista da paixão, ó meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão me valeu, foi. Eu estou sempre onde ele está, vou vaquejar pra qualquer lugar. Eu vou seguindo meu peão. Seus braços fortes, sua cor, vaqueiro, eu quero teu calor. Em teus braços quero estar. Ó meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão me valeu, foi. Ó meu vaqueiro, meu peão, conquistou meu coração. Na pista da paixão me valeu, foi. Teu amor, teu calor, teu você. Valeu, foi meu vaqueiro. Cadê essa galerinha com as duas mãozinhas lá no céu? Vamos mexer na palminha da mão, vai. Tá bonito demais. Eita coisa boa! Ó meu vaqueiro, meu peão. Mastruz com leite, mastruz é mastruz. E olha que qualquer São João que a mastruz toca, vaquejado, o que for, essa música não pode deixar de tocar no repertório deles. Mas vamos lá, que no próximo bloco tem muito mais. Tem papo bastidor para você e tem personalidade artística. Quem será ele? Quem será o nosso Raimundo? Tá curioso? Não sai daí não que a gente volta já já.